Vamos fazer um armário de banheiro em curvas. Eu trabalho em centímetro, então vou fazer um com 1,20, que corresponde a 120 centímetros, né? Profundidade 40 centímetros. Dois criques, 90 centímetros que vai ter de altura. 90, enter, dois cliques, ferramenta retângulo, alto, inverter, ferramenta mover, control, cópia, 20 centímetros, selecionou a linha, ferramenta mover, cópia 20 centímetros, ferramenta arco, vou colocar aqui mais ou menos 15 centímetros, acho que tá bom, ferramenta borracha, apagou, apagou, apagou. Vamos arredondar essa linha aqui, já tá aqui já, ó. Vamos colocar 36 para ficar mais redondinho. Ficou. Agora vamos pegar a ferramenta arco aqui para a gente fazer uma curvinha aqui. Vamos ver aonde aqui que é bom pegar aqui. Acho que aqui tá bom. Vamos ver como é que ficou a curva. Fazer outra aqui. Vamos ver como que ficou. Tá bom. Vamos levantar ela agora. Dá dois cliques, né? Criar grupo. Levantar 20 centímetros. Vamos levantar aqui uma cópia dela aqui. 90 centímetros. Vamos fazer aqui agora, vamos levantar aqui 7 centímetros, não, para baixo, não, para cima. Vou colocar 7 centímetros para baixo, dois cliques, ou três cliques, né? Contra segurado. Ctrl segurado. Dois cliques. Empurrar, puxar, ferramenta, empurrar, puxar. Puxamos. Aí aqui. Ctrl segurado. Zero, baixar 0,3. Vamos colocar uma linha aqui, ver se vai pegar. Pegou. Uma outra aqui agora, vamos colocar uma outra aqui agora. Pegou um meio agora.
agora. Pegou. Ferramenta mover, fazer uma cópia, vírgula 3, pegou, selecionar, vou empurrar para dentro, 2 centímetros, apertou, enter, delete, ferramenta mover. Um toque no Ctrl para copiar, vírgula 3. Dois centímetros. Apagar. Ferramenta mover. Vírgula 15. Ferramenta mover, vírgula 15, apagar, Ctrl Z, borracha, Ctrl segurado, dois centímetros para o fundo, selecionou, apagar. Ferramenta de dimensões. Vou medir aqui. 62, 70. Esqueci de colocar calculadora. Vamos colocar calculadora. Aqui do próprio Windows. Calculadora do próprio Windows. 62, 70. Com 3 onzinho que vai ficar de 0,3, vai dar 90. Então vamos fazer a conta de 62,70 menos 0,90 é igual a 61,80 dividido por 4 é igual a 15,45. Então vamos pegar aqui 15,45, ferramenta mover. 15,45. 0,3 ou 0,3, 15,45, 0,3, 15,45,3. Selecionar aqui 2, ela não tá indo direto para dentro, não, mas tá bom. Delete. O certo era ela afundar, mas não tá afundando. Não tem problema, vai dar tudo mesmo. Dois centímetros fundo. Foi? Não foi? Apagamos ela, qualquer jeito ela foi 2 centímetros. Vamos fazer assim com o outro também. 2 centímetros para fundo. Não apareceu? Para profundo. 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 2 profundo. 2 profundo. Não apareceu? Apaga. Excluir as linhas. Desassociar aqui para desagrupar. Ferramenta arco.
máquina. Siga-me. Show. Vamos pegar a Cuba. Cuba tá aqui. Ferramenta, vamos ver aqui. Aqui a Cuba, vou rodar, apagar, intencionar faces para fazer um buraco aqui, apagar, apagar. Agora vamos baixar ela. Baixar de uma vez 2 centímetros. Vamos baixar 2 centímetros. 2 centímetros. Vamos vir agora em 2 cliques. Selecionou. Puxa e pô. Vamos puxar aqui. Ctrl para fazer a cópia. Isto. Inverter a face. Ok. Criar grupo. Ok. Escala. Escala com Ctrl segurado. Escala com Ctrl segurado. Torneira. Trazer de volta aqui o armário, apagar, buscar lá o MDF, cadê o MDF? Aqui o MDF tá longe, o MDF, colocava perto aqui. Vamos pegar o MDF aqui. Ficou estranho. Vamos pegar um por um. Pegar um por um. Ficou muito estranho, né? Associar aqui. Ele não quer ficar direito, não tem problema, né? É só para ver como é que o armário vai ficar. Se quiser colocar também aqui um espelhozinho aqui de 1 centímetro, pode pôr também. Levantar aqui 12 centímetros. Pode levantar com 12 centímetros se quiser. Não precisa nem dessa linha pra cima, não.
Ferramenta retângulo. Doze centímetros. Criar grupo. Puxar um pouco para fora. 1 centímetro. 1 centímetro. Criar grupo. Vamos ver como que fica aqui. Aqui nem precisava desse arredondamento aqui no canto, não. Esse aqui não precisava, não esqueci e coloquei, não precisava, não. Era só manter, trazer a guia, o sigma, só até aqui, só, mas esqueci. Depois é só ajustar o MDF aqui. Ele não deu certo ali, mas ficou bom. O granito tá aqui. Excluir. Diminuir um pouco o granito. Depois é só acertar o MDF aqui, mas o vídeo vai ficar longo demais. Então é isso aí. É só isso aí.